Aos poucos, os serviços no município de Bragança vão se normalizando. São os retornos gradativos devido à pandemia do coronavírus. Aqui no Departamento Municipal de Trânsito do município de Bragança, os serviços começaram na segunda-feira, mas esses serviços são limitados. É o que vai explicar o diretor do departamento, Adelano Gonçalves, que está aqui do meu lado. Muito obrigado por nos receber mais uma vez. Depois de uma temporada, né? Primeiramente, dizer bem-vindo novamente, porque você passou também por esse processo da Covid, chegou a ficar internado, né? É bom te ver agora com saúde, continuando o tratamento, porque eu sei que a recuperação ela é longa, né? Até dentro de casa. Bom, depois de tudo isso, Adelano, os trabalhos retornam aos poucos, não é isso? É, com certeza. É, a gente tem que continuar, né? Isso é uma fase, a gente espera que passe o mais rápido possível, mas enquanto isso, nós estamos no estágio controlado aqui do Covid no município, pelo menos na parte de internação. Então, considerando isso, o prefeito autorizou a retomada parcialmente do departamento de trânsito. Haja vista que o DETRAN, o órgão estadual de trânsito, já tinha voltado as suas atividades também parcialmente, só alguns serviços essenciais ao usuário. Como aqui o departamento também tem muitos usuários, como taxista, mototaxista, empresa de ônibus que detém, da nossa autorização para, junto ao DETRAN, regularizar seus veículos. A gente também achou por bem também voltar a funcionar parcialmente, com horário reduzido, com funcionário administrativo também reduzido, para evitar qualquer tipo de aglomeração. Estamos funcionando desde a segunda-feira, de 8 às 12, esse é o nosso horário de funcionamento, de segunda a sexta. Serviços essenciais, tipo protocolo geral, está funcionando, recurso de infração também está funcionando, liberação, autorização de IPI para mototaxista, para taxista, também autorização para transferência de propriedade, como primeiro emplacamento de táxi e mototáxi, credencial de idoso e cadeirante também está sendo emitido normalmente no departamento. Bom, é claro que, assim como todos os outros órgãos, empresas e tudo mais, tudo está se adaptando para poder receber o público, né? Assim como, no caso, o revezamento de funcionários para o atendimento e também a questão da segurança. Só entra aqui se estiver com máscara e, ao entrar, também tem que passar pelo processo de higienização com álcool em gel. Isso, com certeza. O uso da máscara é obrigatório, não só aqui como no município. Então, só pode entrar no departamento se estiver usando máscara. Temos gel à disposição aqui. O funcionário logo na entrada é disponibilizado o gel. E também o know-how de entrada aqui é limitado à quantidade de pessoas que podem ficar obedecendo o distanciamento recomendado pelos órgãos de saúde. Então, todas as recomendações previstas, a gente está obedecendo e voltando a funcionar normalmente, quase que normalmente, e daqui a gente espera que daqui a mais um tempo a gente consiga voltar às atividades normalmente no município. Eu estava consultando alguns funcionários da casa, Adelano, inclusive eles deram uma sugestão, e eu acho que é uma sugestão plausível, né, da orientação para o usuário que vier para cá prestar o serviço, que traga a sua própria caneta, né? É uma forma até mesmo de segurança, tanto para a pessoa que virá, quanto para os funcionários da casa. Isso, com certeza, porque tem alguns processos que precisam de assinatura. Então, a pessoa trazendo a sua própria caneta é muito melhor, ela mesma já está se preocupando com a própria saúde dela. Então, ela evitando tocando em material que não é de propriedade dela, ela está trazendo a sua própria caneta, então ela tem menos chance de, por acaso, vir a se infectar com algum tipo de vírus que contém na caneta. Então, a gente pede que as pessoas tragam suas canetas, venham de máscara, se possível, tragam o seu vidinho de gel, mas se não trouxer aqui no departamento, tem o gel disponível. E fazendo essas recomendações direitinho, com certeza a gente não vai ter nenhum caso de contaminação no departamento. Portanto, essas foram as informações a respeito do retorno dos trabalhos aqui no Departamento Municipal de Trânsito do município de Bragança. Como já falamos, é interessante até que o próprio usuário traga sua caneta e venha sempre de máscara, porque os atendimentos só vão acontecer se o usuário estiver de máscara. E aqui dentro, os funcionários, os servidores vão estar prestando os serviços de forma limitada, atendendo os horários já estabelecidos e falados durante esta entrevista.